Uma colher ali pra mim catar a nata. Certeza, né, vô? Ele morre no lugar. Ele fica doente. Só que morre. Um dia nós sofremos, nós fizemos veneno assim e fomos embora. E aí, moçada, bom dia. Você está bom? Eu vou picar uns toquinhos de lenha ali. Eu vou fazer um foguinho ali fora. Meio simples mesmo. Fazer numa campana mesmo velha que tem ali. Colocar uma grelhinha por cima. E vou tirar uns três bifinhos de uma carne que tinha ali. Pra nós almoçar hoje. Eu e a vozinha. Beleza? Então vou pegar o machado ali, fazer uns. Tirar uns pedaços de madeira de um eucalipto ali. Fazer um foguinho. E colocar uns três bifinhos ali só pra nós. Pra nós almoçar hoje. Que de tarde hoje nós vamos embora. Essa lasquinha aqui é boa. Enquanto vai fazendo a brasona lá, vamos tirar uns bife aqui. Deixa a bananinha aqui pra nós comer. Agora cheguei nela. Na banana, vó? Ah, aqui, ó. Vou comer ela. Poxa. Não, acaba estragando, né? É. Bananinha maçã. Uma delícia. Ela tá direto da moita. Eu vou comer uma já. Ele é terrível, né, pra conservar coisa, né? É que a gente esquece de guardar o resto. Bananinha tá um mel, né, vó? Que vai dar bom, moçada. O vozinho tá comendo uma bananinha maçã ali, ó. Que é um mel. Olha lá, vozinha. Espiguinha de mim aqui mesmo, mas dá pra sair. Espiguinha de mim? É, aí, é coisa boa. Sai então, moçada. Temperar só no sal grosso. Fogo tá lá fazendo o brasão. E. Vozinha vai ajeitar um arrozinho pra nós no fogão de lenha ali. É só agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus que aí no seu lar também nunca deixa faltar nada, né? O alimento, o pão de cada dia. E é só colocar Deus em primeiro lugar, em todos os planos da sua vida, que dá tudo certo. Beleza?
Aí, meus amigos. Carninha, como é que tá, ó. Ó. Não deu pra fazer o brasão certeiro que eu, certo que eu quis mesmo. Deixei um toquinho queimando ali, ó. Foguinho embaixo. Ó. Tá aí, ó. A vozinha tá lá organizando um arrozinho pra nós. Então nós vamos almoçar aqui, viu? Aqui no sítio da avó. É, minha gente, vamos almoçar então. Aí, eu coloquei a carninha aí pra dar uma esquentada. Bora almoçar. Ver o que tem aqui. Um arrozinho da hora. Feijãozinho. Carninha. É, meus amigos. Hoje é o último dia que nós vamos ficar aqui no sítio da avó. Vamos aproveitar então. Aqui tem uma casa abandonada aqui, onde guarda as coisas aqui. Ferramenta velha, coisa antiga. Então, eu vou aproveitar e vou entrar aqui dentro dela. Vou entrar aqui dentro dela e ver se eu consigo mostrar algumas coisas antigas aqui, ferramenta antiga, que antigamente mexia muito com bicho da seda, a época dos... não tinha carroça, era tudo no arrastão. Vamos ver se eu consigo mostrar alguma coisa pra vocês aqui, tomar um certo cuidado, porque tem bastante coisa antiga, abandonada aqui, ó. Então, cobra, perigoso. Aí, ó. Mostrar pra vocês um pouco de... de alguma coisa que tem aqui. Eu tomei veaco, rapaz, porque pisar num escorpião aí numa cobra fica ruim, né? Aqui tem uma serrinha. Serra, o arco feito de ferro. Vamos dar uma olhada aí, dar uma especulada. Tem uma caixa no chão aqui, ou não é? Tem nada não. Bujãozinho de gás, ó. Antigamente usava muito. Ó. Falando nisso, eu preciso dar um bujãozinho desse para um amigo Eltinho. Elton José Rodrigues, ali em Pearve. Aí, Elton. Cara, em casa eu tenho um jeitão pra você. Aqui esticaram um couro. Ó. Esse dia que final de ano que matou um boizinho aí. Então o couro tá curtindo aqui dentro, ó. Mas aqui tem um monte de coisa aqui, hein, rapaz, mas não tô meio água de mexer aí. Ó, marimbondo. Ó. A casa... aqui antigamente era um paió de... barracão, bicho da seda. Trabalhava muito com bicho da seda. Fazer o gazulo. Quem sabe o que eu tô falando aí vai entender. Deixa o comentário quem trabalhou no rancho de bicho da seda. Ó, um morcego voando. Aqui tem um rádio, ó, muito antigo, toca fita. Ó. Rádio bem antigo, toca fita e toca
disco também. Vou ligar ele aqui. Vamos ver o que que reportagem tá falando aí na rádio esse horário. Ó. Vou apertar aqui, ó. Ó. Meu amigos, tomem cuidado com o coronavírus. Fique em casa. Só saia pra trabalhar. É, gente. Use máscara. É só isso que passa no rádio, na televisão. Só isso. Pra você ficar em casa. Mas daí tem que trabalhar, como é que faz? Ficar em casa, que jeito? Como é que vai pagar as contas? Vou desligar aqui que... tá com nada. Ó, aqui tem um lampiãozinho, ó. Tem um lampiãozinho daqueles antiguinhos. Isso aqui é... pelo jeito ele era... querosene. Aí, ó. Pendurar ele aqui. Deixar ele aqui quietinho. Esse aqui eu vou mostrar pra vocês, galera, ó. Deixa eu tirar aqui. Bombinha aqui, ó, tá vendo? Eles usa pra... eles nem usa mais. Usa pra... jogar pó, veneno dentro de formigueiro. Formiga que acaba com as roças. Às vezes plantam a mandioca, planta um milho. E tem aquelas formigas que vai lá, saúva, né? E elas acabam com tudo. Então aquilo ali. Aquilo ali é um pozinho branco. Você bombeia ele, joga dentro do buraco da boca da casa da formiga lá e elimina elas. As coiseiras aqui. Aí, moçada. Muita coisa antiga, né? Aí, ó. As varinhas, ó. O teto era. Ó. Feito tudo de vara, cortado aí. Ó. Ia se virando. Hoje é tudo mais fácil, né? Aqui tá as traias. Os arreios, ó. Aqui tem. Ó, essa aqui é uma. Uma coaíra. Aqui é uma traia antiga de carroça. Coaíra velha. Muita coisa antiga. Acaba com tudo. Agora eu vou ir ali, vou mostrar pra vocês o forno. O forno de barro. Onde faz os pão caseiro. E vou mostrar também ali um engenho de moer cana manual. Vamos chegar pra lá. Aqui tá meio. Tá meio arriscado ficar aqui. Aqui é morcego voando na cabeça da gente. É. Tem um escorpião, uma cobra moada aqui debaixo das coisas aqui. Beleza? Aí, ó. Chegar pra lá. Aí, moçada, vou mostrar aqui pra vocês um pouco. Ó. Isso aqui é um antigo. Antigo pra moer cana, né? Fazer a garapa. Rodar aqui, ó. Ó. Só que ele tá meio quebrado. Tem que dar um reparo nele, ó. Então põe a cana aqui, ó. E roda na mão aqui, ó.
Aí o cardo dela sai aqui, ó. Ó, desce aqui. E aqui embaixo, geralmente, com a caneca. Não aqui nem onde ele tá aqui, né? Tirado aqui, colocar na posição, lugar melhor, né? E vai meter na cana aqui, ó. E o outro vai rodando aqui, ó. Ó. Aí, academia. Igual ter força no braço. Vem moer cana aqui na mão. E aqui é o forno de barro. Tá vendo? Aqui no canal aqui tem um vídeo aí, dois vídeos da minha avó, minha tia fazendo os pão. Tem vídeo aí, tem parte do vídeo aí que eu faço um vídeo em especial dando dica, passando a receita. Entendeu? Então aqui você faz o fogo dentro, ó. Faz o fogo, depois que tiver o brasão você varre tudo pra fora. E depois do pão tudo enroladinho, ele vem numa peneira. Ele é assado em cima da folha de bananeira. Procura aqui no canal o vídeo que tem. Nossa, que sensacional. Mas eu vou estar fazendo mais vídeos desse tipo aí pra vocês. E aqui nós já assou leitoa. Já assou pernil, frango. E muito mais. Ó. Muito bom. É isso aí. Aqui é um quartinho que a avó engorda os frangos. Só que tá com as ferramentas aí dentro. É época de engordar os frangos. Coloca tudo aí dentro. Pra comer um franguinho gordo. Depósito de madeira, de lenha. Pra quando não quer usar o gás lá dentro. Quer usar o fogão de lenha. Aí a madeira tem que estar sequinha, né? Aí, ó. E é isso aí. Vou chegar ali agora e tomar uma água gelada. Ah, aqui tem outra coisinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esquece as coisas antigas que ficou. Algumas coisas ainda. Aqui, ó. Ó. Isso aqui também, ó. Ó. Isso aqui é um moedor de amendoim. Vai jogando o amendoim aqui. E aqui ele vem saindo aqui, ó. Já tudo moidinho. Ó. Pra fazer a paçoca. Aqui moe café também. E sai tudo nesse buraquinho aqui, ó. Tá vendo? Vai jogando aqui. E vem metendo o braço aqui e vai moendo. Amendoim. Café. É isso aí. Antigamente era tudo assim. Hoje em alguns lugares ainda tem, mas é bem pouco. Hoje é tudo no... tudo mais fácil, né? É, moçada, vamos partir embora, né? 6 horas da tarde. Quarta-feira. 3 dias aí, ó. Junto com a vozinha. Ó. Queria ter ficado mais aí. Queria ter ficado o mês inteiro aí. Que é bom demais, viu? Lugar de paz. Mas nós temos que ir embora, que tem outros compromissos. Tem que ir embora. A mulher tá lá em casa esperando. O filho tá lá. Mandar um beijo pra esse também, pra Eloá, meu amor da minha vida. Um abraço pro Braia, o amor da minha vida também. Então, bora. Subir o morro aí. Nós não conseguimos descer com o carro até aqui embaixo, porque choveu demais e tava muito lama. Então, nós vai subir o morro. Uns 2, 3 quilômetros de morro acima. E minha vozinha tá indo ali, ó. Guerreira demais, cara. Tenho certeza. Pessoas novas, jovens aí. Sofrem pra subir esse morro aí. E a vozinha vai. Vai que vai. Oi, aqui, tá fechado a janela, tá?
Foi, né? E lá vamos, mano? Vamos lá, subiu o morro. E a cachorrada vai acompanhar nós até lá em cima, ó. É. Cachorro é companheiro. Fechar as porteiras aqui. Vamos que vamos. Olha o mato. Ó, tamanho do mato. Pelo menos na estrada, né? O vaca não tá dando conta de comer a pastaiada, não. Muito capim. A fonte deu uma cedida aqui, né, vó? Pro lado de cá, né? Eu, hein? Fica meio veaco passar com o carro. É bom não vir com mais vida aqui, não. Aí, olha o que me fez aí. Você acha que você vale? Ficou pau aqui, sabe? É. Aí a ponte, ó. Não, melhor não, né? Olha, uma tábua aqui voltou. Olha o buraco, ó. Perigoso, hein? Tá meio assustado aí, cavalão, velho. Viu? Ô, escuta, escuta. Você não veio com boné, com chapéu? Hã? Você não veio com boné, com chapéu? Não. Não? Eu vim com aquele verdinho lá, eu dei pra senhora, né? O senhor guardou ele? Ele ficou lá na cadeira lá. No quarto lá. Guarda ele, filho. O dia que você quiser usar algum menino dos meninos. Ó o tigre ali, ó. É, o tigre. O mato tá batendo no peito dele. Vem! O cachorro tá com medo de passar a ponte. Bora, Thor! Aonde? Não, não tô lá não. É, mas tem uma areia que eu pisei que afundou. Afundou? Afundou. Agora a pontinha lá, mói o pé. Mas tá passando bem. Olha lá, moçada, onde nós vai, ó. Lá não tá aquelas árvores maiores lá, ó. É lá que ficou o carro. Nós subimos tudo isso aí, ó. Dentro do mato aí, ó. Subir dentro do mato ali. Nós vai lá, não tem aquele calibre maior lá. Ó. Ó. Lá o carro tá lá, ó. Aí nós vai ali, entrar naquela boquinha ali, ó. Ó, fazer assim, ó. Beleza? Olha lá a vozinha. Casinha aí, ó. Nós ficou a casa da avó. O sítio da avó. Coisa boa. Bom demais. Vambora então. Aí, moçada, ó. O topinho que nós temos que subir aqui, ó. Eu e a vozinha. Vamos. Agora é a hora dos deuses nos acuda. É. Vamos ligar a tração aqui, né, vó? Vamos ligar a tração aqui, pisar acelerador. Não deixar patinar, né? Não. Ó. E a vozinha. Vamos na primeirinha, né? Você quer que eu pegue essa bolsa aí também, vó? Vamos ver até onde for. Se afobar aqui, não vai, né? O que é isso que eu caí de piscadinho, tá? Esse negócio aqui é cascalho de pista que vem aqueles zóio de gato. Ah, tá.
É, vó, a senhora é uma mulher muito guerreira, viu? Tem que tirar o chapéu pra senhora. Porque menino novo aí, ó. Deixa eu levar essa daí, pô. Não, olha. Hã? Mais ali em cima você pega. Hã? Até ali em cima. Aqui é o mais brabo? Não, beleza. Eu ponho nesse lado aqui, ó. Por enquanto não tá tão pesado, pô. É que tem que parar pra dar uma descansadinha, né? Tá bom. Pode deixar que já vai. Não precisa pressa não, vô. Eu vou aqui que a senhora falou que o cavalo ficou atolado? É. E ele morreu aí? Ah, mas tem um cesto ali com coisa, tem peixe ali? Tem. Ah, o Roberto? Aí, ó, tem uma pocinha aí de mina. Morreu um cavalo da avó aí. Porque ele fica inteirinho nas grotas. Correu por tudo, nada. Aí um dia ele subindo aqui, ó, pra você ver. A criação mãe sabe. Quando ele passou aqui, o cavalo fez assim. Olha. Lá dentro d'água. Rinchou? Bem, bem fraco. É. Falou assim, olha, eu tô aqui, tô aqui. Ele voltou e falou assim, meu Deus, o cavalo tá aqui. Aí falou, Deus nos acuda, né? Tirou ele d'água, mas... Morreu ali embaixo, não reagiu. Tirou ele e ele passou muito friagem pelo jeito, né? Foi, deve ter. Os nervos, né? Os pulmão dele, né? É, diz que quando a criação cai dentro de uma água e passa um tempo muito, ela... Os órgãos, os nervos, as coisas, eles começam a... É que nem gente, né? É o pulmão que ataca. É verdade, vó. E era um cavalão bonito, hein, vó? Aí, mas assim mesmo ele comprou um remédio pro canal, né? Deu uns remédios, tentou salvar ainda. Tentou, mas não foi não. Judiação. Se resfriou muito, né? Judiação, né? Aí, meus amigos. Devagarzinho vencemos o morro. Chegamos aqui na Brasilhona. Olha, rapazinho. Vamos ajeitar aqui que nós temos uma caminhada boa ainda pra chegar na cidade. Carro aqui pra aguentar. Carro pra aguentar. Essa caminhada que nós faz aqui, esse trajeto tem que ser carro desse tipo aqui. Brasília, Fusca, vem com carrinho. Meio fraquinho não, que peido, hein? Ó. Aí. Moçada, muito obrigado por você ter acompanhado aí nesse
esses 3 dias nossos aí no sítio. Eu espero que você tenha gostado dos vídeos. Eu vim trazer um pouco da humildade, da simplicidade aqui do sítio da avó. Mostrar um pouco pra vocês aí que gostam da vida simples, da roça. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Agora nós vamos embora pra cidade. Eu não queria ir. Queria ficar aqui, que eu gosto do mato, eu gosto da vida no campo, da vida. Não gosto da cidade não, mas não tem outro jeito. Se um dia Deus abençoar, e eu tô lutando pra isso, um dia eu quero ter um pedacinho de terra, pouquinha coisa eu quero, só pra mim ter meu cavalinho, ter umas vaquinhas de leite e ter umas galinhas, porque é o que eu gosto de fazer, isso aí, pra meus filhos. Eles aprender a viver, a lidar com isso. Ó, então é isso. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus. E vamos meter marcha na Brasilona. Dando uma ré muito louca aqui, o mato árido. Vou pegar minha passageira aqui, ó. Minha companheira, minha vozinha, pra nós ir embora. Oi? Mas com a luz de baixo tá acesa? É porque eu dei ré. Ah, é? É, ela acende. Deixa eu ver. Vê aí. Hã? É isso mesmo? Glória, né? Glória. Glória a Deus. Ô, vozinha. Oi. Dá um tchauzinho pro povo que gosta de nós, nossos vídeos aí. Tchau, até mais. Vocês todos, sejam abençoados. Os seguidores do Tô. Nós estamos marchando pra Piau. Tchau, galera. Até a próxima.